só, para a gente começar aqui a preparar a massa do macarrão, é uma massa caseira com farinha branca, tá? Então eu vou dar a receitinha para vocês aqui, bem prática. É uma massa de macarrão que eu faço sempre e é muito gostoso, muito saborosa. Inclusive com essa mesma massa pode fazer outros tipos de macarrão. Hoje eu vou fazer a massa base então, e depois com o cilindrinho eu vou fazer ele no formato de talharinho, tá bom? Então vamos lá para a massa aqui, é bem prático, pessoal. Eu vou colocar aqui os ingredientes, mas na descrição desse vídeo eu vou colocar tudo detalhado certinho, a quantidade que eu usei, tá bom? E lembrando sempre, se for fazer a mais, é só dobrar a receita. Mas praticamente é muito simples, ó. Para cada ovo a gente usa praticamente 100 gramas de farinha, tá bom? É claro que isso vai depender muito da quantidade de farinha de acordo com o tamanho do ovo. Às vezes o ovo um pouco menor, um pouco maior. Mas eu vou mostrar para vocês aqui se vai precisar colocar mais ou menos até dar o ponto, tá bem? Então aqui estão 5 ovos. No nosso caso aqui são ovos de galinhas felizes. Então eu dou uma batidinha nesse ovo. Coloco mais ou menos uma colher de azeite, de uma a duas. E vou acrescentando a farinha aos poucos. Como eu falei, isso aqui vai mais ou menos, que vai depender muito do tamanho dos ovos. Pessoal, só uma observação, ó. Os meus ovos estão com maiores, são grandes. Então eu vou ter que colocar um pouquinho mais de farinha aqui, tá? Então vamos lá, pessoal. Vou medir aqui. Vou colocar aqui mais 200 gramas, vamos ver se vai ser o suficiente. Como eu falei, os ovos eram um pouco grandes, então deu essa diferença aí. Mas vocês vão corrigindo. Mas praticamente é isso, tá? 100 gramas de farinha para cada um ovo. Se precisar um pouco mais, no meu caso, vai acrescentando e amassando. Não precisa colocar sal na massa, pessoal, porque a massa de macarrão a gente cozinha com a água salgada, ou seja, a gente vai salgar a água para cozinhar o macarrão. E jamais coloca óleo na água, tá? Acho que eu já expliquei num vídeo anterior aí que a gente não deve colocar óleo no cozimento do macarrão. Somente o sal, tá bom? E aí ele já vai dar o ponto necessário, depois tem o molho também. A massa de macarrão ela tem que ser bem firme, pessoal, não pode ser grudenta, ó. Então eu vou sovando aqui até eu agregando toda essa farinha aqui. O que essa massa precisa, pessoal, é de descanso. Então terminando aqui, ela vai para a geladeira e fica pelo menos no mínimo 30 minutos descansando, para depois a gente começar a abrir, tá? Ah, quem não tiver cilindro, que nem esse cilindro que eu tenho, que vocês vão ver aí, vocês podem abrir a massa bem fininha. Eu gosto da massa fina. E aí vocês polvilham um pouquinho de fubá e faz tipo um rocambole, tá? Faz tipo um rocambole e depois com a faca, uma faca bem afiadinha, vem cortando aí na espessura que vocês quiserem, tá? Um dedo, meio dedo, a grossura que vocês quiserem, do talharinho, no caso. Cortar mais fininho, que é igual espaguete, tá? Mas isso aí eu vou mostrando pra vocês depois aí, na sequência. Olha, pessoal, eu dei uma sovada nela, aqui na pedra, ó, bem lisinha, tá vendo? E essa massinha aqui, praticamente foi de uns 600 gramas de farinha. Eu vou colocar certinho aqui na descrição aqui do vídeo. Mas ó, ela fica essa bolinha aqui. Isso aqui, pessoal, dá muito macarrão, muito. Dá tranquilamente para umas 8, 10 pessoas. É isso aí. Agora é só passar um plástico filme aqui e deixar ela descansando na geladeira por pelo menos, ou melhor, no mínimo por 30 minutos, tá? Para depois vocês virem começar a abrir ela e fazer o formato do macarrão que vocês querem.
verdade. Vamos lá, pessoal, nós vamos começar a massa agora de macarrão. Andréia Pellegrinelli, o Anderson. E agora nós vamos colocar. Agora pode colocar fervendo já água? Já pode pondo. Olha a coisa mais linda, pessoal. Macarrão natural. Vai estar na descrição do vídeo todos os ingredientes. E é isso aqui. Essa é a nossa vida como ela é. Esse molho. Olha aqui. A gente colocou a abobrinha, viu? Colocou uma abobrinha, né? E mostra o frango aqui, André. Olha o frango, que delícia. Na verdade é uma galinha, pessoal. Posso colocar o... O quê? O cheiro verde? Vai pôr o cheiro verde. Por último, depois a hora que a gente colocar no macarrão. Olha aqui, Andréia. Frangozinho com... Horas pro nobres, olha só, que delícia. Deixei ele murchar em cima. Aqui o macarrãozinho que a Andréia fez, o molho. É um molho de tomate, né? O sugo que a gente colocou, uma abobrinha, né? Uma abobrinha ralada. E aqui, mexe aqui, Andréia, pessoal, vê o macarrão. Olha, pessoal, fica subindo. O macarrão caseiro é outra coisa. Olha isso aqui. Soltinho, não fica grudento já. Já podemos escorrer. Eu pego o escorredor, melhor. Você pega o escorredor? Pego. E é isso aí, pessoal. Esse vai ser o nosso almocinho de hoje. E eu vou mostrar pra vocês aqui daqui a pouquinho a gente montando aqui a mesa. Você vai colocar o... Depois o cheiro verde. Você